Óticas Praiana, óculos de sol das melhores grifes nacionais e internacionais com preços imbatíveis. Grandes marcas com grandes descontos você encontra nas Óticas Praiana. Duas lojas no centro de Guarapari, Avenida Dr. Roberto Calmon e Rua Joaquim da Silva Lima. Óticas Praiana, seus óculos no seu grau em até uma hora.